Bom, o conceito de vulnerabilidade, ele surge no campo da saúde mais recentemente, desde meados dos anos 90, mais ou menos, a partir da construção de respostas à epidemia de HIV/AIDS. A ocorrência da epidemia de AIDS, né, no cenário do final do século XX foi um grande abalo, né, quando todos pensávamos que já tínhamos sob controle doenças infecciosas com questão de saúde pública. A AIDS veio revolucionar isso. E na construção de respostas a essa epidemia, se meio que colocou à prova alguns conceitos mais tradicionais da saúde pública. Entre eles, claro, um conceito central, que é o conceito de risco, que foi utilizado primeiramente tentando identificar fatores de risco relacionados à eclosão da epidemia e, a partir disso, a definição então de grupos de risco, né? Depois se evoluiu para um outro uso do conceito de risco, que era o de grupo, de comportamento de risco, né? Mas essas duas respostas se mostraram muito insatisfatórias para dar conta da complexidade que era entender o que estava acontecendo com a epidemia e, principalmente, construir respostas efetivas a ela, não é? O conceito de vulnerabilidade surge então como uma espécie de crítica a um, digamos, tecnicismo e caráter muito abstrato das construções ligadas ao conceito de risco. A discussão de vulnerabilidade, ela começa a ser desenvolvida por um grupo que se reúne nos Estados Unidos a partir de um movimento chamado Coalizão Global de Políticas contra a AIDS. Esse grupo formula uma proposta de discussão de uma forma de identificação dos determinantes relacionados à eclosão da epidemia de uma forma mais rica, que englobasse a ideia do comportamento de risco numa análise mais estrutural dos aspectos sociais e programáticos, políticos, ligados então ao problema, e fazem uma espécie de primeiro laboratório com o uso do conceito, fazendo uma espécie de diagnóstico dos diversos países do mundo em relação a essa vulnerabilidade, que eles constroem buscando indicadores que não são mais só apenas comportamentos de risco, mas vão tentar perceber se questões de gênero, questões de desigualdade social, acesso à informação, acesso a recursos de saúde, teriam alguma possibilidade de explicar, né, as diferentes ocorrências. E foi muito interessante o diagnóstico que se faz, né, mostrando que, embora em alguns locais ainda não houvesse um número de casos muito grande de infecção pela HIV e pela AIDS, se detectava uma vulnerabilidade potencial ali, grande, e isso. Esse diagnóstico feito no começo dos anos 90, né, foi publicado nos Estados Unidos pela primeira vez em 92. Ao final dos anos 90, se mostrou absolutamente correto, porque a epidemia se tornou explosiva, então, por exemplo, no Sudeste Asiático, né? Vocês querem interromper? Tem esse barulhinho, né? Então. Não, é como. De onde vem esse barulho? Tutto il tela, magari. Tutto il servizio prima, lui va a essere giustamente. Ok. E a partir dessa publicação, né, de 1992, o conceito ganha uma difusão maior, né? Mas é interessante chamar a atenção para o fato de que, para essa análise mais ampla, não é, e pegando mais questões estruturais, se usou esse termo vulnerabilidade, né? Isso vem basicamente de um diálogo que se começa a estabelecer entre as questões da saúde e o campo dos direitos humanos. Porque vulnerabilidade é um termo que é usado em várias áreas, não é? Na ecologia, na psicologia, mas no campo dos direitos ele tem um significado bastante preciso que tem a ver com a questão de que um determinado grupo de pessoas estejam a descoberto da proteção de algum Estado, seja por questões religiosas, raciais, políticas. Então essas pessoas ficam com uma cidadania diminuída e, portanto, mais suscetíveis a uma série de problemas na sua vida, inclusive de saúde, né?
essa ideia de vulnerabilidade se traz para o campo da AIDS, mas tentando ampliar a ideia de que há determinadas condições de não respeito aos direitos humanos que poderiam estar ligadas, então, à ocorrência da epidemia em alguns grupos de forma mais intensa do que em outros. Né? E aí se começa, então, uma discussão bastante intensa e, até certo ponto, inédita no campo da saúde pública, entre os setores mais técnicos, científicos da saúde pública e movimentos sociais, especialmente aqueles que já estavam lidando com a questão dos direitos humanos para defender suas posições, como foi, por exemplo, o que aconteceu com a comunidade gay norte-americana, que já usava o campo dos direitos humanos para defender o direito à sua sexualidade, né? Que era combatida por questões de preconceito e tal. Então, essa relação entre saúde e direitos humanos começa a ganhar forma e o conceito de vulnerabilidade viabilizando, então, um diálogo maior entre eles e uma tentativa de transformar isso em ferramentas de produção de diagnóstico de situação e estratégias para intervenção. Uhum. Esse é um ponto muito importante. O conceito de vulnerabilidade nasce como um conceito da prática, ou seja, o tipo de questão a que ele vem responder é como eu posso compreender para transformar, né? E transformar entendendo a complexidade concreta das situações. Né? No Brasil, porque a epidemia de AIDS chega no momento em que o movimento da reforma sanitária brasileira está já bastante adiantado, produzindo um arcabouço crítico bastante grande, inclusive dos, digamos, dos recursos tradicionais da saúde pública, né? Como, por exemplo, a crítica a um certo uso da epidemiologia e uma certa forma de produzir epidemiologia, inclusive, a chegada dessa discussão parece que criou uma sinergia. Né? Então, o que a gente observou é que era possível que, a partir da crítica que nós já vimos fazendo às práticas tradicionais de saúde pública, e ao modo também mais tradicional de uso da epidemiologia, poderiam talvez ser reconstruídos ou refeitos a partir do desenvolvimento da vulnerabilidade como conceito. Né? Então, talvez no Brasil, mais precocemente que em outras partes do mundo, se começou a dar uma pretensão conceitual, né, à discussão da vulnerabilidade. O que nos Estados Unidos, naquele grupo da Coalizão Global, no início era apenas uma espécie de pano de fundo para tentar fazer uma aproximação mais rica ao problema, para a gente se tornou uma possibilidade de recriar conceitos e recriar estratégias de intervenção. Uhum. E aí se começou, tanto do ponto de vista conceitual, tentar integrar a ideia de vulnerabilidade aos outros conhecimentos no campo da saúde, não é? Como trazer também, por via da vulnerabilidade, outras formas de produção de conhecimento, como, por exemplo, pela via das ciências sociais, pela antropologia, né, para produzir respostas mais efetivas. E, ao mesmo tempo, também práticas que, ao invés de centrarem na questão de insistir na passagem da informação e expectativa de mudança de comportamento dos indivíduos, que se começasse a trabalhar com as populações afetadas em termos de refletir sobre essas condições estruturais que então poderiam estar por trás do problema e transformá-las. Né? E aí isso muda várias coisas, né? Quer dizer, desde da própria técnica da intervenção, por exemplo, num grupo educativo, né? Ao invés de passar daquela coisa de você sabe o que é AIDS, você deve usar camisinha, né? Para pensar, afinal de contas, o que pode deixar vocês mais suscetíveis a se infectar? Né? O que está por trás disso? Vamos imaginar cenas onde seja mais fácil acontecer a infecção. Vamos imaginar cenários e cenas onde seria mais difícil. O que tem de diferente num e no outro? Como se pode transformar isso? Isso fez muita diferença em termos da resposta que a gente construiu no Brasil, por exemplo, para enfrentar a epidemia. E teve uma resposta muito positiva, muito rapidamente. Não é? Um efeito disso, por exemplo, foi abandonar a ideia de que os principais sujeitos da construção da resposta seriam os técnicos. Né? E se tornou claro para a gente que se tinha que trabalhar com as pessoas afetadas, envolvidas, para que a partir da perspectiva dos direitos, elas pudessem então achar caminhos de se defender, de se proteger. Né? Isso fez com que o governo brasileiro, por exemplo, o programa brasileiro, agisse muito rapidamente numa parceria com ONGs, né, com organizações não governamentais, e capilarizasse as práticas de prevenção.
né? E capilarizar, se não de uma forma massificada, uniforme, a mesma coisa para todos, mas cada grupo desenvolvendo seus próprios mecanismos, as suas próprias reflexões e a produção das suas respostas mais adequadas. Né? Então, hoje, eu costumo dizer que a vulnerabilidade é um conceito mediador. Mediador entre as diversas ciências do campo da saúde, mediador das ciências sociais e humanas com as ciências biomédicas e mediadora dos saberes práticos, cotidianos das pessoas com esses saberes científicos, né? E, portanto, criando novas práticas. Né? Agora, aí, por lo que estabas narrando, aparece como o conceito de vulnerabilidade mais ligado a movimientos sociales, agrupaciones que están interesadas por producir conocimientos, pero para transformar realidades inmediatamente, que por investigadores que están situados en el mundo académico y les interesan producir representaciones, conocimientos sobre esa realidad. Sí. ¿Esa característica para vos te parece que sigue siendo un aspecto distintivo del concepto de vulnerabilidad o ya no tanto, digamos? Hola, o conceito de vulnerabilidade, ele nasce muito de uma interação, como eu disse, bastante intensa e inédita no campo da experiência da saúde pública, de relação entre os setores, digamos, mais técnicos, científicos, os gestores e as comunidades. Uhum. Não é? Isso foi um diferencial importante. Agora, é claro que, na medida em que essa aproximação via vulnerabilidade vai se tornando um campo conceitual dentro da saúde, ela vai tendendo também a gerar, digamos, pesquisas que vão desde a reflexão epistemológica mais abstrata sobre a fundamentação de um possível conhecimento de outra natureza, até algumas investigações científicas sobre grupos específicos, relativamente desligados da intervenção imediata, não é? Mas, quando a gente olha a produção que de fato tem sido impactante e que tem feito diferença, a gente sempre vai encontrar uma relação muito próxima com a questão da intervenção e da participação das pessoas interessadas nesse processo. Uhum. Né? Então, as principais experiências que no Brasil, por exemplo, e acho que também do conhecimento que eu tenho de outros lugares na América Latina, tiveram de fato êxito, foi aquela que se preocupou menos em estabelecer um conceito muito rigoroso e formal da vulnerabilidade, mas procurou se apropriar do quadro como forma de fazer com que a experiência prática pudesse aparecer mais vivamente, né, e indicar caminhos para intervenção. Né? Nesse sentido, eu continuo achando que há uma interdependência. Né? Eu acho que talvez o movimento social e político, no momento, no campo da saúde, esteja se apropriando menos do conceito do que poderia, né? Mas acho que isso é um pouco efeito de um processo político mais geral, não é? Onde a gente está vivendo uma profunda crise, né, no Brasil, onde a questão dos direitos sofreu um retrocesso importantíssimo. Não é? E, então, acho que é necessário que, de novo, haja uma nova importância, né, da perspectiva dos direitos humanos para que se possa voltar a discutir mais fortemente a vulnerabilidade e utilizá-la de um modo mais produtivo. Uhum. Mas eu sou otimista, eu acho assim que, embora a gente note um certo arrefecimento, não é, dessa luta mais política no campo da saúde pública no Brasil, recentemente eu fui convidado para falar sobre vulnerabilidade na Escola Nacional de Saúde Pública, né, no Rio de Janeiro, que é um importante centro de produção de conhecimento, de difusão de conhecimento, né, profundamente interessados no conceito de vulnerabilidade e no modo como ele tem permitido transformar práticas, e não mais só no campo da AIDS. Uhum. Né. Nesse evento para que eu fui convidado, era o lançamento de um número da revista Ciência e Saúde Coletiva, onde se discutia políticas de saúde no SUS para diversos campos de preocupação. Não é? Embora muitos artigos não utilizassem o termo vulnerabilidade, mas tinham no horizonte essa perspectiva dos direitos, não é? E portanto, viam na conversa com a vulnerabilidade uma chance importante de consolidar essas iniciativas, de torná-las mais visíveis, mais capazes de serem avaliadas. Né? Então,
fiquei animado com essa espécie de renascimento da discussão do quadro na saúde pública. É muito importante a gente pensar com cuidado a relação entre os conceitos de risco e vulnerabilidade. Porque se no primeiro momento a discussão da vulnerabilidade surge como uma reação aos limites do uso do conceito de risco nas práticas mais tradicionais de saúde pública, isso fez com que, muitas vezes, nós mesmos, acadêmicos, que começamos a discutir o conceito, criássemos uma certa sensação de oposição entre uma coisa e outra. Né? Bom, então quem está com a vulnerabilidade não está com o risco, como referencial teórico. Isso não é verdade. Né? Na verdade, a proposta da vulnerabilidade como quadro conceitual é uma reconstrução da relação do conceito de risco com as práticas de saúde. É olhar para o risco percebendo, entendendo tanto o desenvolvimento histórico dele quanto as bases conceituais, epistemológicas dele, perceber o que ele permite ver em termos dos processos de saúde, doença e cuidado e que favorecem a construção de uma resposta. Mas o que a gente não pode achar é que a construção do risco em si é capaz de chegar a um nível de concretude que permita uma intervenção na realidade mais adequada, porque ele é construído de uma forma bastante abstrata. Não é? Para que se possa ter análises de risco bem feitas, é necessário um grau de controle de diferentes variáveis para que se consiga isolar ao máximo possível a relação entre exposição e efeito. Então, isso obriga o conhecimento a elevar a um nível de abstração maior, não é? A produção do conhecimento e, portanto, se afastar das situações concretas de prática. Não é? Então, o que a gente precisa com a vulnerabilidade é fazer com que o poder mediador dela vá integrando outras dimensões de saberes científicos e não científicos que permitam essa aproximação de volta. Né? Mas o risco continua sendo fundamental. O risco nos dá elementos para pensar aspectos, comportamentos, digamos, dos diferentes fatores envolvidos, né, na determinação de um dado problema de saúde, que nos permitam pensá-lo para além daquilo que está estudado pela ciência no plano físico, orgânico, da individualidade. Não é? Então, a epidemiologia necessariamente nos remete a situações que só podem ser lidas a partir do olhar para coletivos. Isso é fundamental. Nós não podemos abrir mão disso. Só que o que a gente tem chamado a atenção é que quando essas associações de risco são produzidas, elas exigem da gente uma interpretação do que significa aqueles comportamentos quantitativos. Porque uma mesma incidência elevada de um problema, não é? Ou uma prevalência elevada, pode ter significados concretos muito diversos, independente de onde eu estou. Não é? Então, entender exatamente o que significa em situações concretas, que o risco nos diz de modo mais abstrato, é fundamental. Não é? Então, não é para opor vulnerabilidade e risco, é para, ao contrário, fazê-los dialogar, mas também não é para torná-los sinônimo. Não é? A gente vê muito isso, parece que atualmente fica mais elegante, mais chique, né? Falar de vulnerabilidade ao invés de risco, mas às vezes a pessoa começa a falar de vulnerabilidade e ela está falando de uma lógica de risco, está discutindo uma associação probabilística entre eventos. Vamos chamar isso de risco, hein? Não é palavrão, é importante, né? Vamos manter isso, mas vamos entender que, especialmente para quando eu estou pensando no momento da intervenção, eu preciso de um saber mais contextualizado que, então, a vulnerabilidade nos ajuda a construir. Claro, eu sempre insisto, quando eu discuto vulnerabilidade com os alunos ou em outros espaços que eu tenho ido, que a gente deve evitar usar o termo vulnerabilidade como se fosse uma condição inerente, né, a um certo grupo ou uma condição aplicável de forma generalizada para uma certa identidade populacional, né, seja de gênero, de classe, de raça. Né. Então, eu sempre insisto, a gente deve se perguntar, sempre quando eu falo em vulnerabilidade, vulnerabilidade a quê, de quem, quando, né, situar. Porque essas perguntas podem modificar completamente o tipo de elemento que eu vou recorrer na construção do meu diagnóstico de vulnerabilidade, não é? E que sentido vão dar
a minha compreensão daquela realidade. É, eu costumo chamar atenção também para o fato de que, embora a gente frequentemente use o termo populações vulneráveis, na verdade, quando se fala de vulnerabilidade, não se está falando de uma identidade de uma certa população. Está se falando de um conjunto de relações sociais que produzem um certo efeito, no caso negativo, num certo grupo populacional. Mas a vulnerabilidade é sempre relacional, não é? Então, mas acontece que é mais difícil a gente falar... Vulnerabilidade já não é um termo muito simples de ser dito, não é? Às vezes a gente enrola a língua. E o que eu acharia mais adequado é mais difícil ainda, porque o mais adequado, para ser rigoroso, seria a gente falar de relações de vulnerabilização. Não é? Porque o que a gente identifica é isso. Então, quando a gente vê, por exemplo, a vulnerabilidade a... No caso, por exemplo, a epidemia de HIV/AIDS em certas populações relacionadas a questões de gênero, né? As questões de gênero não são questões das mulheres especificamente, são questões das relações entre homens e mulheres naquela sociedade. Né? Então, quem tem que, de alguma forma, perceber aquilo e transformar não são só as mulheres, são homens e mulheres que têm que rever as suas relações e perceber o quanto aquelas relações estão produzindo situações desfavoráveis à saúde. Né? É claro que isso não é uma coisa que a produção, por exemplo, de uma pesquisa vai resolver, não é? Mas ela deve trazer elementos para que as populações envolvidas consigam ir transformando a sua situação com efeitos que alguns são de mais curto prazo, mas a gente vai ter, espera, não é? Que tenha efeitos de longo prazo. Não é? Relações de gênero, como outras relações socioculturais, não se transformam do dia para a noite. É um longo processo, com idas e vindas, com rupturas, com continuidades. Não é? Então, a gente tem que estar, tem que ter uma certa humildade, não é? De saber que a nossa ciência, por mais que ela esteja desenvolvendo bem, adotando bem conceitos de vulnerabilidade, não vai conseguir transformar relações estruturais de uma hora para outra. Uhum. Mas pode participar de um processo político de transformação importante. Não é? Aí, nessas relaciones de vulnerabilización difíciles. ¿Es posible distinguir planos o niveles? Cuestiones que tienen que ver con trayectorias personales, trayectorias más comunitarias, trayectorias más macrosociales. ¿El concepto de vulnerabilidad abarcaría esos múltiples niveles? ¿Se focalizaría en alguno de ellos? ¿Cómo se puede pensar los múltiples planos de la social a partir de este concepto? Quando o conceito começou a ser mais estruturado e discutido, se identificou de imediato que as análises de vulnerabilidade elas teriam que levar em consideração pelo menos três dimensões. Não é? A dimensão individual, ou seja, são as pessoas de carne e osso, não é? Que estão vivendo as situações e se expondo ou não se expondo, se protegendo ou não se protegendo. Não é? Então há uma dimensão comportamental, afetiva, até estética, que se dá num plano individual, né, e que é singular, né? Mas quando a gente começa a olhar mais de perto essas singularidades, a gente percebe que elas não são um raio no céu azul, não é? Ou seja, elas têm uma relação com outras dimensões, não é? Então, a depender do sexo, da idade, da raça, da religião, elas têm... elas se conectam, digamos assim, a movimentos que extrapolam o individual, que dizem respeito a experiências mais compartilhadas, ou experiências sociais. Né? Então, esse seria um outro plano também de análise importante. Né? E, finalmente, isso eu acho que também é uma certa novidade no conceito, pensar que, dentro desse conjunto de práticas que vão do indivíduo até as dimensões sociais mais abrangentes, há um elemento importantíssimo aí, que é o fato de que nós construímos, nas nossas diversas sociedades e grupos comunitários, recursos, procedimentos, instituições que trabalham com saúde e que, portanto, já estão, de alguma forma, lidando com essas questões. E que o modo como essas instituições, com seus saberes, suas técnicas, sua gestão, sua forma de organização atuam, vão também ser um elemento que vão participar da produção de vulnerabilidade ou da redução de vulnerabilidade. Os serviços de saúde, as políticas, as nossas técnicas, as nossas ciências não ficam lá esperando o diagnóstico para depois intervir. Né? Elas já estão fazendo alguma coisa. A gente tem que olhar o que já estamos fazendo. Não é? Porque isso já é parte do diagnóstico que tem que ser feito. Então, já de início, a gente tem essas três dimensões colocadas. Mas, para efeitos da intervenção
ou do conhecimento, a gente, lógico, é obrigado a fazer recortes. Uhum. Dependendo da situação, esse meu recorte pode se voltar mais para a questão do indivíduo. Por exemplo, se eu estou numa prática de aconselhamento pré e pós-testagem para a questão do HIV, não é? O meu foco vai ser o indivíduo, não é? A sua biografia, os seus valores, a sua singularidade. Mas, se eu não levo em conta que esse indivíduo tem um pertencimento social, não é? E está em relação com práticas de saúde já, não é? Eu não vou conseguir identificar bem essa singularidade. Então, acho que o grande salto que a vulnerabilidade tenta dar é fazer com que esses diferentes planos de análise não desconsiderem os outros, uhum, não é? E os tomem como um pano de fundo que nos ajudem a singularizar o plano que a gente quer, de fato, conhecer e intervir. Da mesma forma, por exemplo, nós não podemos esquecer que quando a gente pensa um problema em termos de saúde pública, esse público é composto de pessoas singulares, de carne e osso, não é? Não vão agir como rebanho, não é? Vão agir como pessoas singulares, com suas vontades. Então, a própria forma de pensar o problema e a sua intervenção tem que considerar isso também, não é? Que vai depender de uma certa adesão das pessoas por aquilo, de alguma forma, dizer respeito a seus valores, a seus interesses, seu cotidiano, as suas práticas, não é? Então, essa é a ideia das diferentes níveis de aplicação. Há alguns autores, por exemplo, há um trabalho importante dos autores belgas que discutem a vulnerabilidade como forma de tentar estabelecer um registro biográfico mais rico para pensar a interação preventiva, não é? É válido também, não é? Se eu estou pensando na intervenção individual, não é? Mas se eu desconheço que essas biografias, não é, elas têm a ver com esses outros planos, eu vou tender também a ter uma leitura mais pobre do indivíduo, uma singularidade esvaziada de concretude, não é? Então é um grande desafio. Sim. Bom, eu não tenho dúvida que acho que a área em que a entrada do conceito teve mais impacto foi no campo das respostas ao HIV/AIDS, né? Até porque foi a porta de entrada, né? Foi por ali que se começou a discutir, toda a nossa forma de raciocinar e de investigar sobre isso teve relação com essa experiência, né, da epidemia de HIV/AIDS. Mas, por outro lado, como o próprio quadro, não é, ele reclamava que aquela situação específica fosse pensada na perspectiva dos direitos humanos, eu acho que essa relação com os direitos humanos permitiu que o diálogo com o quadro se expandisse para outras áreas também, não é? E aí começou a ser incorporado em áreas, inclusive, que eu não imaginava que fosse acontecer. Por exemplo, a discussão sobre promoção da saúde. Né? Promoção da saúde é um movimento que começa internacionalmente, muito a partir, né, da experiência canadense, né? E eu tinha um certo desconforto com esse movimento, porque apesar de reconhecer a importância de um movimento internacional que criticasse excessiva medicalização, a centralização no hospital, que olhasse mais para a saúde do que só para a doença, né? Havia um elemento ali que era muito incômodo, que era o fato de que quase toda a dimensão social ficava reduzida à questão de estilos de vida, né? E estilo de vida como se fosse uma opção das pessoas, né? No Brasil, essa relação mudou isso. A discussão da promoção da saúde no Brasil começou a incorporar a discussão da vulnerabilidade, né? E começa a se incorporar nos próprios documentos das políticas de promoção da saúde no Brasil a perspectiva da vulnerabilidade como uma forma de identificar questões, né? Então, acho que esse é um outro exemplo onde se transformou também produtivamente. E se começou a usar em algumas áreas também com sucesso, que tinham em comum com a questão da experiência do HIV, não o fato de ser uma doença infecciosa e tal, mas o fato de envolverem práticas sociais em que a leitura a partir dos direitos humanos era muito, muito potente para
diagnosticar a situação e ver caminhos para mudar. Então, por exemplo, a relação entre violência e saúde, uhum. né? Começou a aparecer muito a utilização da questão da vulnerabilidade, e as discussões entre raça e saúde também. Então, a produção acadêmica, as estratégias de intervenção, né? começaram a se utilizar bastante. Né? O que acho que é bastante interessante, porque inclusive vai mostrar para a gente né, diferentes possibilidades de desenvolver esse caráter mediador do conceito né, a partir de experiências concretas diversas. Né? Então, é o que eu costumo dizer sempre. Às vezes as pessoas me falam, mas como é que você aplicaria esse conceito nesse campo? Eu digo assim, eu não vou falar isso, se eu fizer isso, eu estou traindo o que eu estou defendendo. São vocês que estão nesse campo querendo dizer o que isso tem a ver com a vulnerabilidade. Não é? E inverter um pouco a lógica da construção. Não é? As relações entre vulnerabilidade, direitos humanos e espaço público, eu diria que talvez estejam no centro das minhas preocupações atuais do ponto de vista de reflexão né, crítica na tradição da saúde coletiva brasileira. Por quê? Porque, em primeiro lugar, eu sou muito afim, né, eu acredito muito, acho muito potente né, o diagnóstico muito influenciado né, pela obra filosófica do Habermas, né, de que um dos problemas do nosso espaço público é o fato de que ele está excessivamente colonizado por discursividades que têm pouco espaço para o político, para a construção conjunta de algo. Não é? Os saberes que organizam o espaço público, que administram o espaço público, que dizem o que devemos fazer e o que não devemos fazer, estão muito enraizados em autoridades de caráter técnico-científico, não é? E que, de alguma forma, subtraem do debate a capacidade de optar, de decidir. Não é? Então, há uma despolitização não é? Do espaço público que, de certa maneira, ficou muito na dependência de certas vozes autorizadas a falar sobre o que é bom e o que não é bom para uma sociedade. Né? Então, acho que há necessidade de resgatar um pouco o caráter mais político, propriamente político, do espaço público, não o político partidário no sentido mais muito reduzido que a gente tem hoje, não é? Mas um espaço político em que, de fato, os diversos sujeitos participem mais ativamente. Embora não tenham inventado nada melhor do que a democracia e a gente tem que investir nela, né? Há evidentemente hoje um esgotamento né, do padrão de representatividade das nossas estruturas, das instituições democráticas. Né? O que aparece em todo esse discurso de desvalorização dos políticos, da política e tal, porque de fato se sentir representado nesses espaços institucionais está ficando cada vez mais difícil. E aí começam a aparecer movimentos que eu acho muito interessantes e saudáveis, né, de outras formas de organização política, seja via internet, seja via presencial, mesmo na periferia do sistema político mais hegemônico, né, de onde pode vir alguma novidade. Né. Mas me preocupa também o fato de que essas diferentes expressões de busca de participação política têm tido poucas referências na direção de construção de algo comum, em que a minha luta política não faça sentido só para mim, mas faça sentido para o outro também. Porque nós vivemos em sociedade, um precisa do outro. Não é? Então, as lutas identitárias que caracterizaram não é, o final do século XX, começo do XXI, que tiveram um papel político importante, elas têm esse problema. Não é? Quer dizer, como é que o movimento das mulheres dialoga com o movimento racial, que dialoga com o movimento dos homossexuais, o que há em comum? Não é? O que pode ser uma plataforma que nos una em termos de, com as nossas diferenças, com as nossas diversidades, construir alguma coisa em comum? E eu acho que não vejo outro horizonte mais potente na atualidade do que a perspectiva dos direitos humanos. Com todos os problemas que os direitos humanos têm, com toda, digamos, a vinculação histórica que tem com determinada experiência social, europeia, moderna, não é? Mas a proposta que se faz com os direitos humanos, ela tende a minar internamente, nela própria, uma vinculação muito aferrada às suas origens. Então, apesar de eu não ter dúvida que o discurso dos direitos humanos
tem um forte traço etnocêntrico, não é? Ao mesmo tempo, ele também tem um forte potencial de superação desse etnocentrismo, não é? Desde que eu coloque os direitos humanos não como uma espécie de dogma do qual eu parto, mas para um horizonte onde eu quero chegar, não é? Promovendo o diálogo, não é? Então, eu acho que repensar o público é fundamental. Repensar o público implica em pensar um comum que eu acho que os direitos humanos é que podem trazer essa possibilidade mais potentemente. E quando eu transporto isso para o campo das práticas de saúde, o conceito que eu vejo mais próximo de se apropriar e participar disso é o discurso da vulnerabilidade. Por isso que eu estou apostando tanto nele.